nosso quintal. Vamos ver se você que está assistindo o vídeo sabe que bichinho é esse. Olha aí, vamos ver. A Gabriela vai apagar aqui a luz, né? Vamos ver se vocês descobrem que bichinho é esse. Vamos lá? Olha aí, pessoal. É o vagalume. Poucas pessoas têm essa oportunidade, né, de ver esse bichinho tão de perto. Olha aí. A última vez que eu vi um vagalume, a Gabriela tinha 3 anos. E aí, Gabriela, qual a sensação de ver o vagalume? Ai, nossa, eu tô muito feliz, porque a gente sempre quis, né, ver o vagalume e ele pousar aqui na nossa casa, nossa, a gente ficou muito feliz. Fala aí, Gabriela, da história do vagalume que eu contei pra você. Que eu tinha um desejo de ver. Ah, tá. A mãe, ela sempre quis muito ver o vagalume, a mãe até queria comprar o vagalume. Só que como ele tá em extinção, é muito difícil encontrar ele por aqui, principalmente na nossa cidade, né? E aí a mamãe até ficava no quintal e falando assim, poxa, queria tanto que tivesse vagalume por aqui. E olha só, né? Olha aí. Agora nós temos. E É um tivesse? presente de Deus, né? Mas a gente não vai ficar com ele, né? A gente vai soltar ele. É, ele vai colocar no pé de Araticum. Ou no de bananeira. Ele parece uma barata, não parece? Parece mesmo. Eu Olha pensava que era aqui. um besouro, só que aí quando a gente viu ele brilhando assim, eu fiquei tipo, Que que isso? isso? Só quando a gente pesquisou, né? Que a gente teve certeza. É, porque eu pensava que vagalume era aquele que tinha. Beijo um mosquitinho com um É, pisca-pisca com no aquele fim. pisca-pisca. Olha aí, pessoal. Como eu disse, né? A última vez que eu vi um vagalume, a Gabriela tinha 3 aninhos, então sempre tive essa vontade de mostrar para eles, né, um vagalume. Sempre falava aqui com eles, mas é muito difícil encontrar o vagalume, porque ele fica mais em região assim, onde tem chácaras, fazendas, né? Ele tá de extinção, né? É, e aqui é assim, é mesclado, né? Ainda tem fazendas, mas o que predomina mesmo são casas, né? É cidade. Então, por isso que ele está desaparecendo, o vagalume. A gente encontra mais em setores assim rurais, né? Mas tá aí, ó. O vagalume apareceu aqui no nosso quintal. Para nossa surpresa, Posso fazer carinho estamos nele? felizes. Pô, pode passar a mão. Ai, tá mesmo. Acende a luz. Aí. Aqui, ó. Tenho O medinho. zoião da Gabriela. Ai, será? Vamos lá. Deixa eu ver. Pode pegar ele, não machuca não. Olha aí. Ele é duro. Parece uma semente. Peguei, Gustavo. É uma semente que se mexe e brilha. Eu Gustavo tá fico com com medo. medo de pegar. Ai, Olha. olha que mãe toca. É uma semente aqui. É uma Tá semente que lisinho. brilha. Ai, meu Semente que brilha. Deus. A luz dele, o que acontece? Ah, vou pegar. Ui. Oi, tá indo embora. Ai, o olhinho dele é bonito. Ele é peludinho. Que lindo. A gente agora vamos colocar Ai, ele antes que ele. eu Eu queria pegar ele, só que eu tenho medo aqui. de Agora ver. nós vamos levar ele para um lugar seguro, né? Porque aqui não é o lugarzinho dele. É. Ele vai cair, filho, no buraquinho. Pega, Porque filha. se ele Agora, ficar. agora. Logo, pauzinho, pauzinho. Não. Sobe. Aí, cuidado, cuidado, senão. Vai, empurra, empurra aqui. Ai. Ai, ai. Aqui, Pega, mãe. aqui, Pega, faz pega. coisa. Pega, mãe. Pega. Pega Cuidado. com a mão. Tá o pauzinho que ele Ai, ele sobe. tá ameaçando. Ele tá assustadinho, calma. Não chora. Calma. Ai, Cuidado, pega, cuidado, cuidado. pega, pega, Eu pega, faço aqui. pega, mãe. Calma, ele vai virar. Pega, mãe. Nossa, ele tem olho de formiga. Olha aqui, o olho dele que brilhava. Que aquele ali que era o olho dele. Ah, coloca o pauzinho na frente. Aí, leva ele lá pra bananeira. É, pessoal, Ai, vamos tchau, lá. amigo. Ele ia fazer um ninho pra ele, né? Vai Que chamá-lo. fofo. Ai, olha. E vamos colocar ele aqui, ó. Na bananeira. Vamos colocar ele no meio aqui, ó. Pra ele não cair. Dá pra ver? Tá dando só pra ver os olhinhos dele. Olha ele lá, olha como destaca. É tão bonitinho, né? Olha aqui, ó. Então foi isso, pessoal. Nós libertamos ele, ó. Se você achar um vagalume, não fica pegando. Coloca. Não, não pega e fica, né, guardado. Coloca ele na natureza de volta. Um lugarzinho Vê, bom. né? Aprecia e depois solta de novo. Olha que lindo. Tchau, vagalume. Olá pessoal, estou de volta com mais um vídeo. Estou aqui, ó, embaixo do pé de mexerica que está carregado, pessoal. Hoje eu vou fazer um arroz birubiru. Você já experimentou o arroz birubiru? Já ouviu falar do arroz birubiru? Bom, hoje eu vou mostrar para vocês o passo a passo para preparar esse delicioso arroz que fica bem crocante. Bem recheado, pessoal, e saboroso.
É um arroz simples, fácil de fazer e também barato, pessoal. Vale a pena conferir o preparo do arroz birubiru. Mas antes de levar vocês lá para a cozinha para mostrar o passo a passo aí do preparo do arroz birubiru, eu gostaria de saber, você que está assistindo o vídeo, já ativou o seu sininho? Eu toco o meu sininho. Você com seu dedinho, vai, ativa o seu sininho. Eu toco o meu sininho. Você com seu dedinho, vai, ativa o seu sininho. Assim você vai receber os novos vídeos aqui do canal. Assim você vai receber os novos vídeos aqui do canal. E você que não é inscrito no canal e gostou desse tipo de conteúdo, eu convido você a se inscrever e ativar o seu sininho. Você ativando o seu sininho, você vai receber os novos vídeos do canal Cássia Ternura. E deixe o seu like. O like é de grande importância para o crescimento do canal. Quando você clica no like, o YouTube entende que você gostou desse conteúdo e ele vai indicar os novos vídeos. Então, pessoal, ativa o seu sininho e deixa o seu like. Agora vamos lá para o preparo do arroz birubiru. Vamos lá. Pessoal, o primeiro passo para começar a fazer o arroz birubiru, você vai refogar, né, a cenoura picadinha, olha só, no alho e no óleo. O arroz já está limpo, pessoal. Agora eu vou colocar o arroz. Esse é o primeiro passo para fazer o arroz birubiru, tá, pessoal? É fazer o arroz primeiro. Se você não quiser colocar cenoura, não precisa, tá bom? Faz o arrozinho branco mesmo. Aqui, como nós temos criança em casa, né? A gente está sempre tendo uma verdurinha no almoço, senão eles param de comer verdura. Bom, agora aqui eu vou fazer o arroz normal, pessoal. Enquanto isso, eu vou picando o bacon, tá bom? E a cebolinha, e o cheiro verde. Bom, pessoal, estou aqui cortando o bacon, olha só. Corto o bacon em pedacinhos. Pessoal, agora eu vou mostrar para vocês os ingredientes que eu vou usar para fazer o arroz birubiru. Aqui estão os bacons picadinhos, tá? Cheiro verde, cebolinha. Vou colocar também 3 ovos e a batata palha para finalizar, pessoal. Bom, agora eu vou dar uma olhadinha no arroz, tá? Para dar início já à montagem aqui do prato do arroz birubiru. Olha só, pessoal, eu coloquei a panela no fogo, o bacon já está aqui picadinho, agora eu vou fritar esse bacon. Olha. Se você tiver, pessoal, aquela linguiça defumada, você pode estar colocando também, fica muito saborosa, viu? Não precisa colocar óleo, porque o próprio bacon já solta. Eu deixei o bacon fritar bem, tá vendo? Agora eu vou colocar ele aqui pro cantinho da panela. Olha só. Coloquei ele aqui no canto da panela. Porque eu vou fritar os ovos agora, tá? Vou colocar um pouco de margarina. Eu quero ele bem fritinho aqui junto com o bacon. Se você quiser colocar mais ovos, você pode colocar. Pessoal, eu não mostrei quantidade, porque vai de acordo com o tamanho da sua família, tá bom? Por isso que eu não falei quantidade. Se você quiser colocar mais ovos aqui, pode colocar. Se quiser colocar mais bacon. Ó, eu vou deixar aqui fritar os ovos. Depois vou misturar aqui no bacon. Só. Olha aí, pessoal. Deixei fritar bem os ovos, misturado aqui com o bacon. Tá vendo? Agora, pessoal, eu vou colocar um pouquinho do cheiro verde e da cebolinha. Olha aí. Coloca pouco, tá?
Peraí, agora é só misturar. E vai dando colorido. Olha só. Bom, agora eu vou desligar o fogo, pessoal. Desliguei o fogo. E agora eu vou colocar aqui o arroz com cenoura. Olha aí. Tá vendo o arroz com cenoura que eu fiz? Agora eu vou pegar o arroz com cenoura e vou misturar aqui nesse mexidinho que eu fiz com bacon e os ovos. Olha aí. Ó. Vai colocando e vai misturando, ó. E vai ficando um arroz bem colorido. Agora, pessoal, nós vamos para a finalização do arroz birubiru. Vamos lá. Eu estou aqui no pé de limão para pegar alguns limões para a mamãe poder fazer limonada. Olha só, tô aqui em cima, subi aqui no pé. E eu vou mostrar uma dica para vocês, caso seu pé de limão seja alto, né, igual o nosso, e os limões de baixo já estejam todos colhidos, vou mostrar para vocês como eu pego. Bom, primeiramente eu subo no pé, né? Tô aqui em cima. Se você não conseguir subir, pode pegar uma escada, um banco, ou um lugar pra você subir. Já tô aqui em cima. Olha só que linda, gente. Primeiramente, eu procuro alguma galha que tenha 6 limões, que é o que a mamãe usa, pra poder fazer a limonada. Eu achei aqui uma galha que tem 3 limões, porque a gente colhe muito limão, então não achei uma que tem 6 juntos. Porque é assim. Você acha uma galha que tenha 6 limões, e aí você corta a galha e vem todos juntos, entendeu? Porque aqui pra pegar é muito difícil, porque estão todos no alto. E eu achei uma galha que tem 3 juntos, e aí eu vou cortar, e vai vir os 3 juntos, e aí eu já levo os 3. Só que pra pegar os outros, eu não sei como eu vou fazer, porque estão bem afastados, ó. Mas eu vou pegar esses 3 e eu mostro pra vocês. Essa aqui é a galha, olha. Parece que eles estão perto, mas é porque eles estão muito longe, ó. Tem vários ali em cima, mas é muito alto. E eu não consigo pegar daqui. Então, a galha escolhida é esses 3 aqui, ó. Essa galha, que tem os 3. Bom, pessoal, então eu vou pegar aqui. A galha escolhida foi aquela que eu mostrei pra vocês. Então, vamos lá. Esses que estão mais perto eu vou tirar depois, mas como não tem os 6, vou completar com essa galha. Qual era mesmo? Ah, tá, esse aqui. Lá. Aí eu venho aqui. Com muito cuidado pra não se furar. Eu tenho um cortador, gente, ó. Aí. A gente vem rodando aqui. E aqui, ó. Nem caiu. Tá vindo aqui. Oxe, não. Que galho é esse? Oh, eu não tinha visto. Cadê o meu galho? Não era esse? Eu pensei que era... Ah, não. Tá vindo. Por isso que eu vi que surgiu o limão do nada. Cadê o galho? Aí. Ai, ai, tá agarrado. Cadê o galho? Tá agarrado. Galho assim. Ai, ó. Oh. E vocês podem observar que o arroz está bem colorido. Olha aí. Para finalizar o arroz birubiru, eu vou colocar batata palha. Não pode faltar batata palha. É a batata palha que vai dar a crocância desse arroz, tá bom? Sem a batata palha, não fica o arroz birubiru. Porque o arroz birubiru, pessoal, ele precisa da crocância da batata. Olha aí. Agora é só colocar a batata. Aí você pode misturar a batata. E por cima você deixa mais uma quantidade, ó. Mistura a batata no arroz, tá vendo? Olha aqui. Você mistura, porque a batata vai dar crocância no arroz birubiru. Como eu disse, sem a batata não vira arroz birubiru. Porque o segredinho é a batata palha. Conforme você vai comendo, você vai sentindo a crocância do arroz birubiru. Com bastante batata palha por cima. Olha aí. Eu assim, bem plena. Pessoal, o arroz birubiru ficou pronto. Agora nós vamos almoçar e vocês vão poder acompanhar o nosso agradecimento e todo o nosso almoço. Querido Pai, muito obrigado por esse alimento, Senhor. Nunca deixe faltar em nossa mesa. Amém. Amém.
Obrigada, Senhor, por tudo este maravilhoso e tanto aqui em casa. Amém. Amém. Obrigada, Senhor, por este alimento que eu deixo faltar em todos os lares. Amém. Amém. Vamos almoçar! Limonada. Ai! Que novo! Que isso? Agora vamos almoçar! Vou deixar os ternurinhas se servir primeiro, né? Olha só, pessoal, fiz a limonada. A Gabriela pegou os limões, né? Olha aí. Mais uma. Eu falo assim, Gabriela, vai lá pegar os limões para fazer limonada. Ela traz a árvore todinha. Traz o limão com galha. Mas tudo bem. Folha. Menina, para. Pastora. Tchuc, tchuc, que voltou. Tem um pouco, né, gente? Vai lá, filha, coloca assim. É o arroz birubiru. Você pode estar reunindo sua família. O arroz birubiru para sua ceia de Natal, viu, pessoal? É um arroz que fica bem colorido e bem molhadinho e saboroso. Agora é minha vez. Ó. Nossa. Aí. Olha só, pessoal. Já coloquei também o meu arroz birubiru, a Gabriela e o Gustavo. Agora, vamos almoçar. Vamos lá. Ó. Saboroso, né? O bacon dá um gostinho no arroz. É uma delícia. Muito bom. Pode estar colocando também ervilha, né? Fica gostoso também com ervilha. Milho também. Vai ficar bom. Limonada? Limonada. Todo mundo ao mesmo tempo. Limonada. São os limões que eu peguei, né? Esse limão cravo deixa a limonada saborosa. Fica uma delícia, né? Eu gosto muito desse limão. Porque você pode fazer a limonada, você deixa na geladeira, pode ficar lá uns 3 dias. Que a limonada fica saborosa do mesmo jeito. Parece que foi feito na hora. É natural que tá geladinho, né? Isso mesmo, Gustavo. O Gustavo gosta muito de limonada, Gabriela. Todos nós, né? Gostamos de limonada. Deixa esse cantinho ali pra ele. Cantinho bem recheado. O bom desse arroz birubiru, pessoal, ele fica um arroz crocante por causa da batata palha, né? Ah, só uma dica, pessoal, que a Gabriela já tinha me falado. Você espera o arroz esfriar um pouquinho, senão vai murchar a batata, tá bom? Ou então coloca a batata assim e você for comer. Porque senão o calor do arroz faz a batata ficar murcha. Isso. Esqueci de falar.
Bom, pessoal, nós vamos continuar almoçando. Eu espero que vocês tenham gostado aí dessa dica do arroz biro-biro. Passam para sua família, que eu tenho certeza que eles vão aprovar, tá bom, pessoal? Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo, um abraço Um beijinho ternurinha para para cada cada um um de de vocês. vocês. Tchau! Tchau! Ah, pessoal, se você for fazer o arroz biro-biro para sua família, deixa aí nos comentários, tá bom? Pra gente saber se a família aprovou o arroz biro-biro. Então tá. Tchau, pessoal. Tchau! Xericas, olha aí. Estão ficando maduras, olha aí, pessoal. Esse pé é abençoado, viu? Tá carregado. Olha aqui. Eu coloquei, pessoal, um suporte aqui, ó, um cano para segurar a galha, porque olha só, pessoal, o peso. Está carregado de mexerica. Olha isso. Olha aí. Como está carregadinho. Então, eu coloquei esse cano para segurar a galha, ó. Mas já tem outra galha aqui que está bem carregada, ó. Essa galha aqui, ó. Tá vendo essa galha? Vou ter que colocar também o suporte para segurar, porque está bem pesado. Olha aí. As mexericas. Deliciosa essa mexerica. Olha quem está aqui, está talado, está talado. Ih, está talado. Fala, oi, está talado. Olha ali. Ó. Olha isso.